Moradores e comerciantes de Santo Antônio da Alegria têm tido prejuízo com as quedas constantes de energia. Somente nos últimos 15 dias foram 9 interrupções no fornecimento. Viver em Santo Antônio da Alegria tem sido triste. O entusiasmo da cidade perdeu o brilho, ficou sem graça. Há semanas, os moradores reclamam dos cortes no fornecimento da CPFL. Se sentem no escuro, em plena luz do dia. Eu perdi mais de 2.000 doses de vacina, morreu leitões por falta de aquecimento, meus computadores queimaram, Wi-Fi queimou, o aparelho de televisão dos meus funcionários, lâmpada queimou mais de 50. Em quase 2 semanas, Dona Marta somou 16 protocolos junto à companhia. Perdeu tempo e dinheiro e tem respirado fundo para manter a calma. Dona de uma empresa de produtos veterinários, ela contabilizou grande prejuízo, viu-se eletrificada pelas correntes da cólera. Tivemos que correr, comprar gelo, colocar dentro de isopor, porque perderíamos outras vacinas que foram adquiridas recentes. São vacinas aftosa, vacina brucelose e mais algumas vacinas, e tivemos esse prejuízo. O filho dela, Felipe Tortelli, cuida do sítio da família. Eles criam gado para a produção de leite. São mais de 100 animais a consumirem ao dia mais de 150 litros d'água. Mas sem energia, o precioso líquido das vacas não pôde ser reposto. A higiene ficou comprometida, elas perderam peso e a ordenha mecânica passou a manual. Queda de produção já de 200 litros em 3 dias, vaca querendo beber água e não consegue, animais emagrecendo, queda de qualidade de leite, porque o leite é pago pela qualidade e é só prejuízo. O caso foi parar na prefeitura e o prefeito garantiu que já foram 9 casos em menos de 15 dias. Cobrou explicações, pediu respostas e em plena Santo Antônio da Alegria não se sente nem um pouco feliz. Nas 2 últimas semanas foram 9 interrupções de relativamente prolongadas, uma especificamente muito prolongada. E a zona rural foi até mais afetada do que a própria área urbana do município. A situação chegou num ponto tão insustentável que o executivo acena com a possibilidade de buscar o Ministério Público. Por aqui, todos estão cansados de contabilizarem prejuízos. Distribuição de energia elétrica é um serviço essencial. Precisa atingir a prestação de serviço público, atinge o comércio local, a agricultura. Então, o Ministério Público vai ter que agir nesse caso. Do Executivo ao Legislativo, na Câmara as reclamações não param de chegar. A solução tem sido apelar para todos os órgãos competentes. Oficiamos a CPFL através de um ofício assinado por todos os vereadores. Estive pessoalmente ao PROCON e ao Ministério Público, junto com o vereador José Ulisses, onde protocolamos ofício, como também o Ministério Público, que é o representante da população. Paulo é mais um exemplo. Tem padaria, mas não tem pão. Sem energia, as máquinas não funcionam e muitas vezes o cliente tem que se contentar com um cafezinho. Todo dia uma interrupção de força, da meio-dia até 7 horas da noite. A gente fabricava os pães, os produtos da panificação, e não conseguia assar depois do almoço por falta de energia. Se a situação é triste em Santo Antônio da Alegria, também é grave em Franca. Na Terra do Calçado, o Ministério Público abriu inquérito para investigar o porquê de tantos apagões. Fato é que os moradores estão descontentes, buscam a luz, mas só encontram a sombra, tentam o brilho e se deparam com as trevas. O passo é esse agora, vou avisá-los, ressalto até que o ofício já foi encaminhado. Espero agora a resposta deles com eventual explicação para a gente tratar o rumo do inquérito civil. Davi Florim, de Santo Antônio da Alegria, para o Jornal da Clube. Em nota, a CPFL informou que os últimos temporais têm afetado o fornecimento de energia elétrica. Disse ainda que tem investido em obras de manutenção e melhoria das redes elétricas. Falou que o pedido de ressarcimento por danos será analisado conforme determina a Agência Nacional de Energia Elétrica. E concluiu dizendo que o consumidor pode reclamar pelo 0800 010 1010. Rafael Aguiar traz mais informações. Rafael? Se difícil é provar, né, que a concessionária tem a culpa nessa história. Quem sai perdendo é sempre a população. Para falar mais sobre esse assunto, eu converso agora com o advogado Clever Campos. Doutor, queda de energia tem uma explicação? Boa tarde para o senhor. Boa tarde, Rafael. Um dos princípios para o fornecimento de energia elétrica é o princípio da continuidade, mas esse princípio não é absoluto, porque existem as situações imprevisíveis, existem as situações de manutenções preventivas programadas.
Em se tratando dessas duas situações, a concessionária não terá responsabilidade. Existe um outro princípio, que é o princípio da adequação no fornecimento de energia elétrica. E um dos elementos principais dessa adequação é a atualidade. Atualidade nos equipamentos, os equipamentos têm que estar bem conservados, em ordem. Então, se a queda for por causa de um transformador que explodiu por falta de manutenção, aí o quadro já muda um pouco no sentido da responsabilidade da concessionária. Porém, como você mesmo disse, o fenômeno elétrico, ele é um fenômeno, ele não é visível. Então, a produção de prova nesse sentido é muito difícil, mas a engenharia, as perícias têm condições de estabelecer um nexo causal entre a queda da energia e o que causou, dependendo de um trabalho técnico de engenharia. Doutor, justamente sobre esse assunto, como os moradores podem recorrer na justiça nesse caso? Eles têm ao seu alcance todas as resoluções administrativas da ANEEL. E se esse atendimento administrativo não for suficiente, não for satisfatório, ele pode recorrer à justiça e, perante um processo, haverá necessidade dessa produção da prova do fato, do prejuízo causado, do nexo causal entre a interrupção lá no sistema de alta da concessionária com o consumidor. Então, aí sempre a dificuldade vai ser essa prova, não só da queda, mas da má qualidade. A energia ela pode ser fornecida também com má qualidade, com voltagem variável, com frequência variável e assim por diante. Prefeitura, o que pode fazer nesse caso? A prefeitura, nos próprios da prefeitura, ela tem legitimidade, mas a prefeitura não tem legitimidade para recorrer ou reclamar, pretender a indenização de um munícipe, por exemplo. No caso dela, nos próprios municipais, ela pode atuar como um consumidor normal, como outro qualquer. Doutor, faltam investimentos para a distribuição de energia na nossa região? A interrupção da energia, ela pode ser dada não só por esses eventos que nós falamos, de interrupção, a queda de uma torre, a quebra de um cabo, o estouro de um transformador, mas pode também ser causada por questões na fase da geração. A geração e o consumo, de maneira análoga, ela funciona como um cabo de guerra. Você tem geração de um lado e consumo do outro. Se você tiver problema na geração e for necessária a diminuição da geração, obrigatoriamente você tem que ter queda na outra ponta para poder compensar e manter o sistema ativo. Tá certo, doutor. Muito obrigado pelas suas informações aqui no Jornal da Clube. E daqui a pouco eu volto com outras informações. Paulo Pucci. Ok, Rafael.